bom com vocês? Bem-vindos a mais um vlog no canal. Hoje eu vou compartilhar com vocês a minha quarta-feira. Mas apesar que eu mostrei pra vocês algumas ceninhas aí de ontem, que eu fui no dentista também tive um ensaio do grupo lá da igreja. E hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho da minha quarta-feira. Eu já comecei aí lavando meu cabelo, então ele tá aqui. Eu utilizei a linha da Forza, que já tem um vídeo no canal, vou deixar até linkado aqui pra vocês. É uma rotina toda voltada pra reconstrução capilar. Também já preparei o almoço, agora eu vou parar pra começar a minha leitura, que eu falei pra vocês que eu sempre tento ler todos os dias. Nem que eu não consiga pela manhã, eu tento pelo menos pela tarde ou até mesmo à noite ler. Mas o importante é que eu consiga ler todos os dias. Agora eu vou ter esse momento de leitura e depois eu vou almoçar. Acabei de ler esse livro aqui, Jesus, o maior psicólogo que já existiu, que eu até mostrei pra vocês no outro vlog. E o tema de hoje que eu li foi: se as pessoas fossem perfeitas, por acaso elas pecariam? É muito interessante pensar que a perfeição, ela é tão desejada. Lúcifer ainda era um anjo de luz, ele acabou cobiçando no coração dele, desejando no coração dele ser igual a Deus. E não há uma pessoa mais perfeita senão Deus. Só que dentro dessa época, as pessoas ainda têm essa vontade, esse desejo de ser perfeito. E a palavra do Senhor em Mateus fala que sede perfeitos, assim como o vosso Pai Celeste é perfeito. Mas isso não quer dizer que é para nós buscarmos o tempo todo a perfeição. Esse tipo de perfeição exacerbada, sabe aquele perfeccionismo? Inclusive tem uma parte aqui, ó, muito interessante desse tema mesmo. Parecer perfeito nunca foi sinal de saúde mental. Bem ao contrário, ter a coragem de ser imperfeito indica muito mais uma autoestima saudável do que fingir ser impecável. O que a gente entende sobre essa parte aqui do texto? Que muitas das vezes o excesso de busca pela perfeição, perfeccionismo, faz com que você fique com a mente completamente atordoada, que você se sente o tempo todo que não é suficiente, que tem sempre alguém na sua frente que vai ser melhor que você, e isso vai te corroendo por dentro. E já você tendo uma noção de que você não é perfeito, porque é essa a realidade. A palavra do Senhor fala sede perfeitos, assim como o vosso Pai é perfeito, mas é uma busca saudável, e não você buscar um perfeccionismo, buscar ser perfeito por um mérito, né, para ganhar o mérito dos outros, para que as pessoas possam falar, olha, ali a fulana, ela não comete um erro. Não, e sim por fazer o que Cristo pediu, e sim tentar todos os dias parecer com Cristo. Essa é a instrução da palavra. Aqui deixa bem claro que o imperfeito indica muito mais uma autoestima saudável do que fingir ser impecável. Às vezes queremos tanto buscar perfeição e você, sabendo que você não é perfeito, que você tem as suas imperfeições, mas que você pode melhorar, entendendo que não somos perfeitos, entendendo que somente o nosso Pai é perfeito. Inclusive tem uma partezinha também interessante aqui no final. Jesus não definiu a maturidade espiritual como a ausência de imperfeição, e sim como presença de força. Você ser uma pessoa que tem a noção de que você não é perfeito, mas que você busca a perfeição em Cristo, olhando para Cristo, faz com que você tenha uma maturidade espiritual. Tá? Porque uma pessoa que entende que sim, nós pecamos, sim, nós erramos, essa pessoa, ela é madura, ela tem uma maturidade para enfrentar qualquer desafio que vem, ela tem a força para enfrentar, porque ela sabe que ela não é perfeita. Mas aquela pessoa que tem um tempo todo em sua mente que ela não pode errar, porque ela é perfeita, que ela tem que fazer tudo certinho, qualquer momento de frustração que ela tiver da vida, ela vai desmoronar, porque o perfeccionismo dela traz uma grande imaturidade. Muito boa essa leitura de hoje. Eu esqueci de falar para vocês, mas eu também gravo vídeo lá pro canal da Igreja Chamas do Avivamento, que é a igreja que eu congrego, né, que faço parte. Eu vou deixar linkado aqui na descrição pra vocês. Uma vez ou outra eu acabo postando vídeo por lá também. Perceberam que minha voz tá um pouquinho diferente? Isso porque eu peguei uma gripe muito forte, mas graças a Deus já tô me recuperando. Tô bebendo, ó, bastante água por aqui, porque é necessário. Tudo isso pra que a gripe vá logo embora. Agora eu tô aqui no meu quarto, porque o grupo das mulheres vai louvar hoje. E eu faço parte desse grupo. E a gente combinou de ser uma saia preta com uma camisa branca. Separei aqui e vou mostrar a peça pra vocês. Camisa branca, bem clean, básica. Combinada com essa saia aqui, que ela é uma saia longa.
Aí eu vou usar essa daqui. Eu tenho uma outra saia preta que eu queria usar, na verdade. Eu não queria usar essa longa hoje, que ela é uma midi. Só que como ela tá molhada ainda, ela tá ali secando, né? Se caso ela secar a tempo, eu vou utilizar ela. Mas caso contrário, vai ser essa longa aqui. O cabelo já está pronto, já está penteado e fiz uma boa finalização. Ele já está praticamente seco. Olha só como é que ficou bem definido, tá brilhoso também. Vou colocar vocês aqui. Pronto. Inclusive, eu tô vendo muito as pessoas comentando devido ao processo que muitas pessoas estão tendo voltar para a química e deixar o cabelo natural de lado, devido a dizer que o cabelo ele tá dando um trabalho porque é muito difícil de cuidar. E isso é bem relativo, né? Vai ser relativo para você que tem uma rotina corrida, para você que não tem uma rotina corrida. Mas eu vejo assim que as pessoas que querem voltar, que voltem, entendeu? Porque ninguém é obrigado a fazer nada. Eu vejo que conforme os cachos começaram a acontecer, a ter esse boom de cabelo natural, as pessoas começaram a exigir que as mulheres que estavam usando química voltassem a usar o seu cabelo natural. E isso acaba que traz também um aprisionamento. Porque se você entrou na transição capilar, não quer dizer também que o outro tem que aceitar isso. Temos que saber onde termina o nosso limite, para a gente também poder respeitar o limite do outro. No meu caso, acabou que eu passei pela transição capilar porque eu usava muita prancha. Eu gostava de pranchar muito o cabelo. Era para sair rapidinho ali, eu tava querendo pranchar para ficar tudo bem alinhado. E isso tava com o tempo dando uma quebrada. Às vezes o cabelo ainda meio úmido, sabe, suado. Eu passava a prancha, tava aquela, sabe, como se estivesse fritando. Pois é, olha as loucuras que eu fazia. E também eu não sabia nem cuidar. A verdade é essa, eu só fazia isso aí e acabou. Não sabia cuidar, o cabelo ficava com aquele cheiro de, sabe, de gordura queimada, de óleo queimado. Quando eu comecei a passar pela transição capilar, eu comecei a entender o processo de como cuidar do meu cabelo. Porque assim, vivemos num mundo onde tudo viraliza, todo mundo quer parecer com todo mundo. Esquecem que devemos sempre ser imitadores de Cristo e não do homem. Muita gente gosta de parecer com o outro, gosta de imitar o outro. E aí acaba que, para essas pessoas, quando vê que, olha, fulano de tal alisou e você idolatra muito fulano que você acompanha, aí a pessoa também é influenciada a fazer a mesma coisa. Eu sempre falo aqui no canal, eu bato na tecla com vocês, o nome do canal é Pode Ser Simples, né? Nosso foco é falar sobre cabelo, né? Sobre o cabelo natural, sobre a minha vivência com o meu cabelo. Mas tem dias que meu cabelo não tá bonito e tá tudo certo. No canal, ele é baseado em trazer coisas com leveza. Quando você vê o meu cabelo bagunçado, você vai dizer: olha, ela também tem o cabelo bagunçado, tá tudo certo, tá normal. Quando você me vê com o cabelo arrumado, meu cabelo também fica arrumado, tudo certo. E não vai ficar com aquela ilusão de: nossa, a Suilan tá sempre, o tempo todo, aquela blogueira ali, ó, ela tem um cabelo impecável, não tem um frizz, não tem uma parte que fique esticada do cabelo dela, não tem uma parte que fique ressecada, não, não, muito pelo contrário. Seja qual for a sua escolha, a sua decisão, é sua, tá? Somente sua. Não fique esperando que fulano de tal ache bonito ou ache feio. Não fique esperando que fulano de tal elogie ou não. Faça tudo por você. Era isso que eu queria falar com vocês. Eu acho que eu vou encerrar esse vlog por aqui, porque eu tô achando que ele vai ficar grande demais. Então, eu encerro esse vlog por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse bate-papo. Esse vlog de hoje ficou mais um bate-papo do que algumas ceninhas. Mas eu quis trazer esse tipo de assunto aqui para falar nesse vlog, para ficar um pouco mais leve. Porque se eu fizesse um vídeo só falando sobre isso, eu não sei se vocês iam gostar muito. Preferi colocar ele dentro de um vlog para ficar melhor para vocês, tá certo? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Um beijo, fique com Deus e até a próxima. Tchau!